Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos. Como é que vocês estão? Um grande abraço para vocês desde já. Espero que vocês estejam bem diante dessa crise que a gente está vivendo. E a ideia é falar justamente dessa crise sobre a perspectiva histórica. O meu nome é Rômulo Moacir Scholeva e eu sou autor do livro O Guia Tardio, que está disponível na Amazon. E hoje eu tenho uma satisfação de receber aqui, para conversar conosco, uma pessoa muito querida da comunidade de desenvolvimento humano, da comunidade local de desenvolvimento humano, que tem formações em coaching, em master practitioner, em trainer, em PNL. Só que, além dessas formações, ele também tem uma formação em história, em direito e é presidente da Faculdade de Ensino Superior de Arco Verde. Roberto, seja muito bem-vindo. Ok, Romulo, muito obrigado pelo convite. Foi uma grande satisfação receber o teu convite para fazer parte desse seu projeto aí e socializar conhecimento, criar um nicho de discussão. É uma alegria muito grande poder estar aqui contigo e dar uma contribuição àquilo que a gente vai acumulando ao longo dessa época dos estudos, dos conhecimentos. E, claro, agradecer aí aos assistentes, às pessoas que estão adentrando, que estão assistindo e a permissão que elas nos dão de adentrarmos na residência dela, né, de uma maneira diferenciada. Isso aí é um dos ganhos, talvez, entre vários ganhos, que toda crise ela tem ganhos e tem perdas. Crise é muito subjetivo, isso, analisar isso. É crise para quem? Porque Crise para quem? a gente é que vai dar o um significado a essa crise, a gente que vai dizer se ela está sendo, não está sendo interessante, está sendo interessante. Tudo é feedback, como se diz na estrutura da programação neurolinguística, mas uma das coisas que foi interessante é essa velocidade, né, e acessibilidade que as pessoas agora estão tendo frente às redes sociais. Então, tiramos proveito disso. E eu trouxe Roberto para falar conosco sobre um contexto histórico, e a ideia é falar justamente sobre o que que a história nos ensinou, nos ensina ou não em momentos de crise como esse. Qual foi a perspectiva que nós tivemos como seres humanos no passado em situações semelhantes? Então, Roberto, eu quero colocar para você uma pergunta que, de certa forma, eu percebi como uma polêmica que vem rolando, principalmente nas redes sociais, nas últimas 3 semanas. Eu vi Leandro Karnal falar sobre isso, com muita propriedade, que é o seguinte: a crise que a gente está vivendo hoje, ela é gerada por uma enfermidade, por uma doença, por um vírus. Em princípio, esse vírus ele não é discriminatório, ele não é preconceituoso. A base de disseminação, de infecção e de mal que essa pandemia traz, ela não discrimina raça, cor, classe social, em princípio, né? Na verdade, se a gente falar apenas da enfermidade do vírus em si, contido em si. Só que o posicionamento social, por exemplo, ele tem um impacto muito grande na vulnerabilidade que a pessoa vai ter diante da pandemia. E um exemplo muito fácil de colocar isso é o fato de que tem gente que tem acesso à água corrente e tem gente que não tem acesso à água corrente. Então, isso para mencionar um critério bem básico, que mostra que setores da sociedade eles são mais vulneráveis do que outros. E aí a minha pergunta é a seguinte: isso é algo que a gente está vendo hoje. Em situações semelhantes do passado, houve essa correspondência de setores da sociedade serem mais afetados ou não? Ou a gente está vivendo alguma coisa completamente nova? Bom, na verdade não é a primeira vez, né, que surge um fato como nós estamos vivenciando, uma pandemia, que foi endemias, né, ou contaminações, vírus, bactérias, entre outros, certo? Isso é histórico, há inúmeros registros disso, né? Se nós fôssemos aqui só fazer uma pesquisa, um levantamento do registro das doenças que ocorreram ao longo da existência da humanidade, talvez um dia não seria suficiente para pontuarmos isso, né? Então, há registro, por exemplo, da própria de endemia na época do Egito Antigo, há mais de um ano 1500 a.C., né? Na Grécia, por exemplo, Tucídides, um dos historiadores, né, tido como também um dos pais da história, que vai registrar a guerra do Peloponeso lá, ele cita, né, uma praga ateniense, que supostamente pode ter sido também uma amostra da
peste negra, da peste bubônica, que vai dizimar lá 35% da população daquela época. 35%? Né? Então, 35%, né? Daquela época. A própria peste negra, se nós avançarmos um pouquinho na história, do século XIV, né? E ela também tem outras contaminações semelhantes em outras épocas, né? No Império Bizantino, que ficou conhecido como a peste justiniana, tem outros variáveis, mas a própria peste negra há um registro nos livros de história, né? Que dizimou, matou um terço da população europeia. Para você ter uma ideia do quantitativo de pessoas, né, que vieram a óbito em consequência de uma pandemia. Claro que, como você bem coloca aí, a gente tem que fazer uma separação, fazer um recorte histórico e fazer uma análise pontual de cada época histórica. Certo? As condições da sociedade na época da Idade Média eram muito diferentes das condições sociais e do acesso à informação que nós temos hoje. Né? Hoje a gente tem um acesso à informação imenso. Hoje a comunicação, ela acelerou muito. O século XXI, aí eu vou parafrasear Augusto Cury, como ele diz, que o homem nunca se comunicou tanto no século XXI em toda a sua existência na história. Né? Ele faz esse comentário e ele faz um parênteses até. Apesar dessa comunicação, as pessoas estão cada vez mais só, porque vão se isolando, vão se comunicando, e isso também faz um recorte também de Zygmunt Bauman, né? Na questão da limpidez do mundo, na questão diz que os relacionamentos hoje estão por um dedo, né? Enquanto o relacionamento, fulano não olhou mais para mim, não curtiu minha foto, eu vou lá, clico e bloqueio, apago, deleto. Então, existe esse contexto. Mas, enfim, a história vem trazendo esse recorte, essas quantidades de pandemia, varíola, né, a cólera, como você falou aí, que é uma questão, contágio vem pela água de má qualidade. Todo esse registro, né, poderíamos ter isso como parâmetro, como base, para termos uma precaução ou termos mais informação e podermos nos cuidar melhor. Entretanto, a própria sociedade, ela dilui isso de forma rápida. Né? Eu venho observando nas minhas aulas de história, nas leituras, que as pessoas têm uma memória curta, e hoje em especial, porque a notícia, ela dissemina rápido demais e ela desaparece rápido demais, ela é meteórica. Né? Hoje a pessoa, nessa era da digitalização, das questões muito reduzida, a comunicação hoje, a linguagem de comunicação hoje, ela é muito restrita, muito reduzida. Eu vejo aí nesses grupos do WhatsApp, nessas redes sociais, e quando você coloca um texto maior, aí o cara ainda tem uma brincadeira, quando virar um filme, eu assisto, né? É muito rápido. Não tem interesse. Hoje há uma pobreza de interesse de leitura, né? Infelizmente. Com certeza. Além de perder-se completamente o não verbal, né, Roberto? Isso, exatamente. E as pessoas terminam não tendo esse interesse de leitura, e não criam um banco de informação. Então, enfim, a história mostra isso. A história é um banco de informação que nós temos, né, que já houve casos semelhantes, não nesse contexto desse vírus em si, mas outros contextos parecidos, que dizimaram aí milhares de pessoas, milhões de pessoas. A própria tuberculose, quando ela surge no século XIX, e vem aí até meados do século XX, e matou mais de 1 bilhão de pessoas que foram mortas, segundo o próprio dado da Organização Mundial de Saúde. Aí eu cito, porque isso está nos arquivos da OMS. Então, mais de 1 bilhão de pessoas vieram a óbito em consequência da tuberculose. E só foi apenas quando o cara lá descobre a penicilina e começa a ver o tratamento. Então, é possível, sim, olhar a história e trazer esses referenciais? É, mas por que não? Aí, qual o interesse? Poderíamos viajar numa seara talvez mais sociológica, sociologia política, né? Quem tem interesse dessas informações chegar às pessoas? O que é que pode ser explorado se essas informações ficarem, vamos assim, omissas? Né? Quais são o ganho que teria isso? Ou seja, o contexto econômico, o contexto político, ele deixa muitas arestas, né? Deixa muitos nichos para várias outras interpretações e distorções. E se nós entrarmos aqui, isso vai ser bastante polêmico. Mas com poderia certeza sim ser utilizado para usar esse banco de dados ao longo da história para trazer essa informação e as pessoas estão mais preparadas. Claro, ninguém aqui vai ter como presumir que hoje a gente está vivenciando essa crise,
daqui a 6 meses vai surgir a crise X, ou a crise X, ou a crise Y, talvez não se consiga isso. Mas caso exista, você tem que ter uma certa preparação para poder encarar isso aí. Pegando esse gancho, e aí devolvo a palavra a você para dar continuidade, o que a gente observa no modelo educacional, em específico aqui no Brasil, já que eu estou na área da educação? As escolas, né, ela prepara o aluno, prepara o jovem para o mercado de trabalho, a maioria das escolas. Entretanto, não prepara o sujeito, aquele jovem, para o empreendedorismo. A gente vê essa dificuldade. Né? Então, isso é o contexto de dominação, o contexto de interesse. Ensina o cara a ganhar dinheiro, mas ensina a pessoa a lidar com o dinheiro. Por isso que tem muitas pessoas endividadas. Por isso que... Então, ou seja, poderia sim usar isso dentro da escola como um acréscimo, uma orientação para que a gente e as crianças lá na frente tivessem uma percepção diferente. Né? Então entra na onda, isso aí, Marx já previa isso lá no século XIX, capitalismo, ele deixa o sujeito alienado, tem um fetiche, que é muito mais interessante para o contexto econômico, a alienação e o fetiche do consumo, do que criar uma condição só, você não gaste tanto, você tem que poupar. Porque são esse poupar, esse não gastar, que nos dá condições de enfrentarmos uma situação dessa. Com certeza. Isso me lembra uma outra coisa. Você falou em empreendedorismo. Isso é uma outra discussão que eu tenho percebido, principalmente de 2 meses para cá, do início da pandemia para cá, talvez um pouco mais, é que houve, de uma forma geral, no mundo inteiro, falta de insumos, e a pandemia em si, por prejudicar diretamente logística, fabricação, indústria e por aí vai, começou-se a questionar a questão da globalização no que diz respeito à produção de insumos e matérias-primas, produtos e bens tangíveis de uma forma geral. Vou dar um exemplo. A China fecha e a China é uma das maiores produtoras mundiais de tudo que a gente pode imaginar. Não só isso, muitas vezes ela é a única produtora de muita coisa. Como, por exemplo, a cidade de Wuhan, que foi o epicentro inicial da pandemia, ela, se não me engano, era nos maiores, a primeira ou a segunda maior produtora mundial de máscara. Então, você acha, analisando isso por um contexto histórico, baseado nas outras crises, como guerras e pandemias que ocorreram no passado, você acha que isso vai trazer um processo de desglobalização? Será que os países, eles vão investir mais em produção local e em autonomia? Veja só, é muito subjetivo essa análise, né, fazer isso, porque primeiro a gente está olhando um recorte, né, uma coisa muito pontual, que é isso que nós estamos vivenciando, e a necessidade e a carência de determinados insumos, certo? Então aí causa uma escassez, né, a gente percebe que há uma escassez, agora a coisa está se equilibrando, a coisa está dando um equilíbrio. Mas houve uma escassez, inclusive aqui no Brasil, não só o Brasil, como outros países aí, a preocupação da aquisição de respiradores, algumas Exato. Empresas se adequaram para fabricar esses respiradores, para atender as demandas hospitalares, né, e a provável necessidade, em caso do agravamento da doença, que poderia ter essa necessidade, mas eu não vejo que isso vai modificar o cenário, até porque a estrutura capitalista ele busca lucro, então, ou seja, manter grandes estoques à base de uma incógnita, eu acho, eu particularmente, uma opinião pessoal minha, eu acho que não. Eu acho que não mudaria tanto, não. Certo? E desglobalização também não. Porque, pelo contrário, eu acho que houve uma aceleração da globalização, da informação. No que diz respeito principalmente à comunicação, né? Exatamente, a comunicação. Essa semana, há 15 dias atrás, eu estava participando de uma reunião na faculdade e falávamos de pontos negativos, pontos positivos disso aí, e colocava numa situação que vivenciamos. Poxa, quantos anos nós avançamos? A gente já vinha discutindo na faculdade, há 2, 3 anos atrás, a possibilidade da inserção do módulo remoto para assistir aula. Né? Inclusive, há uma legislação do MEC, do Conselho de Educação, que autoriza um percentual, 20% para a carga horária do curso, pode ser no sistema EAD. Ou seja, o aluno assiste ele de forma remota. E, de repente, de uma hora para outra, a gente vê 100%. Né? Então, aquilo que a gente imaginava que talvez acontecesse ainda a curto prazo, aconteceu de imediato. E conseguindo... Telemedicina é um exemplo? Né? Então, seja, então não tem como esse processo de desglobalização, porque há uma interação que talvez precise
é uma expertise ou uma qualificação para sabermos usar isso de forma correta, extrairmos o melhor proveito desse recurso que está à nossa disposição. Você citou Leandro Carnal, outro dia eu vi uma reportagem dele e o repórter perguntava: professor Leandro, talvez aí vai desaparecer trabalho. Ele disse: não vai desaparecer trabalho. O que vai desaparecer é o profissional qualificado para ocupar determinados trabalhos. Alguns segmentos eles vão deixar de existir, como já vem se visualizando. Você é jovem, mas eu me recordo, não faz muitos anos, os bancos, por exemplo, eram várias pessoas trabalhando no banco. Hoje houve uma redução drástica, porque lá é o sistema do auto-service. Hoje você pega um celular, você paga as suas contas, o iFood, por exemplo, né? Você faz o pedido de alimento, ou seja, esse modelo que já vem existindo, ele foi amplificado. E qual a tendência disso? E que isso vai se tornar uma constância. As pessoas começaram a aprender a usar esse recurso, que antes tinha uma certa resistência, e agora, em face desse contexto do isolamento, da obrigatoriedade de não sair ou evitar sair, né? Começa a usar mais esse recurso, então, ou seja, a globalização começa a se ampliar como sair. Então, vem uma mudança significativa no comportamento, no zap das pessoas, essa geração nova aí que já vive nessa conectividade. Então, isso aí vai ser muito mais Bastante aperfeiçoado. exacerbado. Exatamente. Então, acho que é isso. Eu acho que não vai ter, né? São questões, né, pontuais, e há uma escassez, mas depois já há um equilíbrio aí. E claro que tenho certeza que ninguém vai querer, depois que essa pandemia encerrar, e ela vai encerrar, porque vai vir vacina, vai vir medicamento, isso é fato, está aí na história, né? Todas elas tiveram seu tempo, seu ciclo, né? E nós vamos ver, aqueles que sobreviveram, vai ver o encerramento desse ciclo aí. Então, ninguém em sã consciência vai dizer: ah, então agora eu vou comprar tudo que eu tenho de reserva, vou comprar de estoque de máscara, disso. Eu acredito que não, né? Eu acredito que é só pela necessidade. O que se olha é aquela necessidade pontual. Depois que a coisa decanta, a coisa vai se acomodando. Perfeito. Gente, se você gosta desse tema e se você também acha que esse tema pode ser importante para os seus amigos, aproveita a oportunidade, clica aqui no aviãozinho, manda essa live para os seus amigos, para os seus contatos. A gente tem muita conversa ainda pela frente. Roberto, essa é uma dúvida pessoal minha, tá? Que é o que eu chamo de viés do vencedor. Existe uma citação atribuída a George Orwell, no século passado, de que a história ela é escrita pelos vencedores. Se a história é escrita pelos vencedores, será que a gente não corre o risco de cometer os mesmos erros que foram cometidos no passado? Será que hoje o fato de a comunicação globalizada ser uma coisa tão amplificada e tão presente na vida de todos, será que esse elemento por si só ele é capaz de inibir essa história escrita pelo vencedor? Como, veja só, esse ponto de vista de George Orwell, isso foi mais voltado para uma época da história, né? Um contexto onde a história, aquilo que era escrito, era tido como verdade, verdade absoluta. Houve esse momento, né? No contexto Guerra atual, Mundial. e aí, a gente voltar um pouquinho, não precisa nem tanto, pegando aí início do século XX, com o surgimento de algumas escolas que começaram a relativizar essa percepção de só quem escreve a história são os vencedores, né? Então houve uma relativização, até porque começaram a olhar de uma maneira diferenciada, abrir esse leque, né, das fontes históricas, aí tá aí entre as escolas, a escola de Frankfurt, a escola dos análises na França, tendo personagens, historiadores renomados, né, que deixaram um acervo de conhecimento fantástico aí para a gente estudar, né, entre ele, Mark Bloch, entre tantos outros. Inclusive, Mark Bloch, que é um dos criadores da escola dos análises, quando eu estou em sala de aula falando história, e eu gosto de conceituar, né, eu gosto de reproduzir o conceito dele sobre história. E ele dizia: o que é história? Qual a definição de história? É muito ampla essa pergunta, né? Mas eu gosto de usar muito o conceito de Mark Bloch. O que é história? O homem em ação. Então, ou seja, a história, ela é feita de fatos, e esses fatos é produzido pelas pessoas, pela sociedade. Então, Você hoje, sabe o que o era história na acesso. minha época? Ah. Escrita. Exato, é porque Eu não aprendi é, é assim, eu aquilo. aprendi assim. E a história, e a escola do Lanai vai mostrar que não existe só a história escrita. Existe a história da mentalidade, existe aquilo que está nas cavernas,
né, os afrescos, rabiscos, as inscrições rupestres. Então, enfim, existem várias outras histórias. E essa diversidade de novas fontes de história começa a desconstruir essa ideia de que só os vencedores escrevem a história. Claro que a escrita da história ela nunca vai ser completa, porque a história, apesar, é uma ciência quanto pesquisa, mas ela se torna ambígua na hora que você começa a escrever. Porque por mais imparcial que o pesquisador seja, ele vai dar uma característica, ele vai dar uma conotação. E ele vai escrever, ele vai narrar em cima daqueles documentos ou daqueles conteúdos que ele fez a pesquisa. E outra pessoa que for fazer essa pesquisa, ela pode trazer um fator e mudar completamente a história que tinha sido escrita outrora. Né? Isso é uma ferramenta bem interessante que a gente às vezes usa como técnica didática dentro de sala de aula. É você pegar, dividir a sala em grupo, dois grupos, por exemplo, pegar duas fotografias, certo? E entregar essa fotografia para o grupo e pedir para que eles façam uma dissertação sobre aquela imagem que eles estão vendo. A fotografia é uma fonte histórica. E você vai perceber que há variáveis, porque o próprio estado emocional, a própria maneira de visualizar, ela pode trazer uma interpretação de forma diferenciada. Então, a história escrita em si, ela nunca vai ser completa. Ela sempre vai estar se reinventando. E não só a história em si, mas as interpretações. Como qualquer ciência. Como qualquer ciência, ela tem que estar se reinventando. Eu gostei muito, eu sempre cito isso, alguns anos atrás, uma TV, ela fez uma chamada, uma propaganda, e ela dizia o seguinte, que o que move o mundo não são as respostas, sim as perguntas. Né? Então, essas perguntas que dão essa mobilidade, que dão esse movimento. Então, aquilo que está escrito, que já é a resposta, mas dentro daquilo que está escrito, pode surgir uma nova pergunta, um novo questionamento. E esse novo questionamento pode dar um direcionamento completamente diferente. É uma interpretação, uma percepção, e isso era mais comum no passado, até porque havia poucas pessoas tinham acesso a escrever. Hoje diluiu muito, hoje você é mais fácil você escrever, é mais fácil você produzir, é mais fácil você socializar o seu conhecimento, que está recebendo aí seus feedbacks, como nós estamos fazendo hoje. Né? Então, isso vai dar esse dinamismo à história. Por isso que a história, eu acho, é fantástica, a ciência fantástica, porque eu a tenho com respeito a todas as outras ciências, mas eu tenho a história como a matriarca da ciência. Fantástico. Por falar nisso, diante de... Se é que a gente pode entender algumas situações do passado como semelhantes à nossa, resguardadas as devidas proporções, afinal de contas, a gente nunca passou por uma situação onde a gente teve uma crise mundial com a capacidade de comunicação e disseminação da informação que nós temos hoje. Então, baseado nisso e baseado no que aconteceu no passado, o que que você acha que a gente está fazendo certo e o que que a gente não está fazendo certo? O que que a gente, de fato, aprendeu e está corrigindo, fazendo certo? O que que a gente está fazendo direito ou não diante de uma perspectiva histórica? Trazendo para o nosso contexto, né, e aqui eu vou restringir mais ao contexto da nossa cultura, da nossa sociedade aqui no Brasil, né, infelizmente a gente não valoriza tanto os registros históricos, diferentemente de outras culturas, do europeu, por exemplo. Né, o europeu ele dá uma valoração à história, porque a história para ele é um alicerce muito forte. Né, eles são o que são hoje em face tudo aquilo que foi experienciado, vivenciado naquela época. Então, ele que criou esse modelo de mundo, o processo que foi criado lá no século XV do eurocentrismo, a Europa como centro do mundo, enfim, pelos seus interesses econômicos e políticos. Né? E a gente aqui não valoriza tanto essa história. Infelizmente, tem essa cultura. Eu observo muito isso em sala de aula, mesmo na graduação, quando é diferente duas salas de aula. O ensino médio, o cursinho, o preparatório, que ele ali está numa percepção ampla, genérica. E aí, quando o aluno jovem vai à academia, vai para a faculdade, aí ele já é um processo mais incisivo. Mas mesmo assim, o que a gente observa é que aquele jargão da história chata, decorar, então não dá essa valorização. Mas a história é um referencial muito importante. Observe, por exemplo, eu vou fazer uma analogia. Você está no seu carro, né, obviamente o vidro da frente é bem maior do que o retrovisor. Mas veja a importância que o retrovisor tem. O retrovisor, ele me coloca em segurança para você fazer os seus direcionamentos, entrar à esquerda, entrar à direita, né, fazer uma outra passagem. Você precisa também olhar para trás. Né? Então, a história é esse referencial. E, lamentavelmente, as pessoas poderiam estar numa conotação de conforto ou num padrão melhor,
um contexto social e político, até para escolhermos que nós políticos tivéssemos um conhecimento histórico. E aí a gente termina vendo essa onda aí de achismo e vai, não sabe por quê, né? As informações se disseminam, as pessoas se contaminam demais pelas informações, não procuram verificar essas informações, uhum. né? E isso traz sérios problemas, né? Traz sérias consequências, né? Então isso aí vai trazer essa consequência. O desconhecimento da sociedade é que dá margem a estruturas corruptas. Esse desconhecimento Sim. da sociedade, essa manipulação pela falta de informação, e aqui eu não quero citar governo, mas isso é histórico, né? Na estrutura educacional do Brasil, se você pegar a própria LDB, a Lei de Diretrizes Base, né, que dá o norte da educação, uhum. e a educação aqui como um todo, não desmerecendo, mas ele coloca como prioridade língua portuguesa e matemática. Uhum. Observe que dentro das salas de aula, as pessoas têm uma carga horária maior de português e matemática do que de ciências sociais. Né? E por que não tem um equilíbrio disso? E por que essa diferenciação? Porque ciências sociais, ele desperta a criticidade. Ele coloca o indivíduo num olhar mais reflexivo. É? Não que o português não seja importante, ele é importantíssimo, né? Ele é muito importante. Inclusive, ele ensina a questionar. Ciências sociais ensina a questionar. Com outros colegas. Exatamente. Eu até critico professores, amigos meus da língua portuguesa, se você devia defender para ser a língua brasileira. Né? Eu acho que nós temos já um modelo definido do nosso idioma. Língua brasileira, não língua portuguesa. Nada contra Portugal, certo? Mas a história, as ciências sociais, a sociologia, a filosofia, ele não dá esse parâmetro. Seria esse retrovisor para nos dar essa guarida nos rumos que nós vamos tomar. Né? E as pessoas não têm essa percepção, infelizmente. Culpa deles? Talvez não. Uma estrutura maior, seria um contexto... Seria maior esse problema. Como falarmos dessa crise, da pandemia que nós estamos vivenciando, né? Como algumas pessoas dizem, a gente está no mesmo barco. Não estamos no mesmo barco. Estamos numa tempestade, porém em barcos diferentes. Uns com mais condições, com mais conforto, né? E outros limitados. Uns em atos, outros talvez em jangadazinhas. Mas não é o mesmo barco. Então, a gente foi o que a gente comentou no início, né? O que a gente comentou no início. Exatamente. Então, não é... Então, ou seja, tem muitas variáveis que tem que se olhar, certo? E essas variáveis, ela poderia ser melhor diluída se tivesse vamos dizer assim, uma cultura maior valorizando as ciências sociais, história, geografia, sociologia, filosofia, entre outras ciências sociais. Estaria esse equilíbrio. Precisaria darmos esse equilíbrio, né, na diluição da disciplina para poder fazer aí uma melhoria à sociedade como um todo. Uhum. Como eu falei no início, gente, Roberto, ele tem todo um processo de formação e desenvolvimento humano, principalmente relacionado à programação neurolinguística. E aí eu quero fazer não uma virada de chave, mas relacionar o tema da nossa live, que é história, com o desenvolvimento humano. E aí eu quero trazer a questão da perspectiva do desconhecido. Eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de assistir uma série, que eu acho que foi publicada no ano passado, chamada Chernobyl. É uma série, Chernobyl, que conta a história do desastre de Chernobyl em 86. Eu comecei a assistir essa série e percebi paralelos assombrosos entre o que aconteceu na época com o que a gente está vivendo hoje em relação à pandemia. Principalmente no que diz respeito a experimentar algo que é completamente novo e como a gente lida com o desconhecido. Então a pergunta que eu quero te fazer é essa, Roberto. Como é que o ser humano, diante de uma perspectiva histórica, tá? Como é que o ser humano deve lidar com o desconhecido? Apesar de que dever, né? Essa palavra não ficou muito adequada, mas qual seria a melhor forma? Qual seria a forma mais adequada de lidar com o desconhecido? Eu acho que não tem fórmula, eu acho que a fórmula ela vai se moldando, ela vai se construindo em cima da expectativa, da experiência de cada um, da vivência de cada um. Mas o desconhecido, ele faz parte. A vida em si, a nossa vida, de certa forma, ela começa a ser alicerçada em cima de muitos desconhecidos, de muitas incógnitas. Né? Mesmo a gente traçando o norte, mesmo a gente criando um planejamento, né? Criando uma estratégia de chegar, de atingirmos aquele planejamento, mas aquele próprio planejamento que nós fizemos, ele pode ser desconhecido, porque pode surgir variáveis, pode surgir obstáculo que não estava previsto, e aí?
o que você vai fazer. Né? Primeiro, uma coisa que eu acho interessantíssimo, que é muito da cultura oriental, ele faz analogia, né, de agirmos como a água, aprendermos como a água. A água não discute com o chá, certo? Ela vai lá e supera aquele obstáculo. Ela dá um jeito e comporta. Certo? Então, que eu vejo essa questão, e aí eu volto um pouquinho, que a gente falou antes um pouquinho, a questão da aceitação. Certo? As pessoas estão perdendo muito tempo reclamando, ah, porque eu vi, cara, esqueça o vídeo, certo? Não discuta com ele está aí. Certo? Ele está aí, se previna, siga os seus protocolos, tenha as suas cautelas, porque também é um incógnito, é um desconhecido. Outro dia eu conversando, pegando aí dentro dessa mesma linha, não vou perder o foco da sua pergunta, conversando com meu pai, ele falando, ah, a pessoa teve, planteve, está bem, isso é, mas era um desconhecido. Se eu soubesse que se fosse contaminado pelo vírus e não sentisse nada, eu pois não ia me contaminar e dizer, pronto, eu resolvi o problema, mas eu não sei. Resolvi o problema. E esse desconhecido, ele gera o quê? Gera um medo, gera uma ansiedade, né? E esse medo afeta toda a estrutura, certo? Ele vai afetar a estrutura, né? Hoje se fala muito na modernidade que essa questão da ansiedade, e a ansiedade ela está se tornando algo, está chamando atenção, né? São os três males, né, que nós podemos chamar assim, que seria a depressão, né? O estresse, a ansiedade. A ansiedade ela está tomando um papel vultuoso aí, porque ela desenvolve várias outras consequências. Né? E são interrelacionados. Assim como a depressão, né? Eu gosto muito da analogia que diz assim, ah, depressão é excesso de passado, estresse é excesso de presente, ansiedade é excesso de futuro. Né? Então, ou seja, essa expectativa gera, sim, esse medo, gera, sim, o que fazer, o que lidar. Às vezes, por falta de recurso, às vezes, porque esse desconhecido, né, você fica, será que eu vou ter capacidade de resolver? Será que eu tenho condições de resolver? Então, ou seja, quando a pessoa se coloca num patamar desse, ele chega num nível desse, ele precisa, sim, primeira coisa, se conscientizar e buscar auxílio. Uhum. Primeiro é o meu ponto de vista. Se eu não estou conseguindo, eu tenho que buscar quem me dá esse suporte. Buscar quem me dá esse apoio. Isso eu faço no meu dia a dia. Né? Por mais experiência, conhecimento que você tem, mas chega algum momento que você depara para isso. Aqui é uma área que eu não conheço, então eu vou buscar quem sabe. Eu vou contratar alguém que me auxilie. Né? Ou eu vou pedir. Se eu quero, se eu estou na dúvida, eu pergunto. As pessoas têm medo de perguntar. Né? Isso é um processo de estruturação desde pequena. A criança ela pergunta muito porque ela quer estar descobrindo. Né? Tudo para ela é desconhecido. Você lembrar, não na sua fase, mas criança na sua família, ele pergunta o que é aquilo, para que é aquilo. Então, essa maneira de você conhecer é a maneira de perguntar. Só que a gente é constantemente tolhado, porque nós mesmos mandamos a criança se calar, pedindo para a criança se calar, está falando muito, para que isso, não é hora de perguntar. E isso vai criando uma estrutura no mindset dessa criança, e quando ele chega na vida adulta, muitos se privam disso. Tem a dúvida, mas fica com o receio de perguntar. O desconhecido é isso, né? É você não conhecer e por que não buscar auxílio para superar esse desconhecido? Você acha que isso gera uma aversão ao risco? Sim, as pessoas ficam temerosas, né? Por que os grandes empreendedores fazem sucesso? Porque eles erram, eles têm medo de errar. As pessoas que têm medo de errar terminam ficando limitadas, ele cria uma zona de conforto. A zona de esforço ela é passível e suscetível a erro. Certo? E a gente só aprende com o erro. A gente erra muito mais do que acerta. Mas só que nos é dito na escola que errar não pode. Não presta errar. Você tem que tirar 10. Né? Só é bom, o bom aluno é aquele que tira 10. E na vida real não é bem assim. Certo? Na vida real, ou você arrisca, ou você usa, ou você vai lá, encara. Certo? Existe probabilidade de erro? Claro que existe. Né? Mas são esses erros que fazem essa estruturação. Né? É a demarcação da trilha, a demarcação do caminho. Então, hoje a gente observa, né, em cima dessa crise, cria-se assim, muito livros, muitas informações, é aquilo que eu disse. Talvez por não ter o cuidado, talvez a carência de informação, ou do olhar mais crítico para a história, para poder fazer suas interpretações, gere esse pânico do desconhecido. Então é buscar justamente ferramenta. Hoje a internet ela propicia muito isso, existem muitos livros que direcionam, né? Apesar de eu não gostar muito dessa ideia de livro de autoajuda, certo? Mas existem muitas informações. E quando a gente não tem informação, a gente vai em busca de treinamentos, a gente vai em busca de pessoas que já têm expertise na área, porque isso nos dá elástico emocional. É o fazer bem para a gente. Uma coisa que eu observo na nossa região, Romulo, não sei se você tem essa percepção, as pessoas não têm o hábito de investir em conhecimento. As pessoas investem, ele compra um celular, ele compra uma calça, ele compra um objeto caro,
Mas quando diz que vai investir em conhecimento, o cara pergunta, quanto é que eu vou pagar com isso? Cara, isso é investimento. Eu disse na faculdade, o cara, sabe, professor, eu não vou fazer tal curso não, porque é caro, eu vou pagar tantas. Cara, isso é investimento. Tudo aquilo que você agrega conhecimento, você vai ter retorno lá na frente. Toda essa informação, né, você assiste uma live dessa aqui, estão trocando ideia, estão passando conhecimento. De forma gratuita, de forma voluntária. Então, isso é se doar. Ou seja, as pessoas às vezes, não quero o pronto, quero o já está mastigado ali. Você é um escritor, né? E observe que a maioria das pessoas prefere assistir ao filme do que ler o livro. E quando você assiste ao filme, muitas coisas foram perdidas, muitas coisas foram tiradas daquilo que está no livro para poder se tornar o filme. Não que o filme não seja bom, eu sou cinéfilo, eu adoro o filme, certo? É, você tocou num ponto... extraordinário agora, Roberto, porque durante 4 anos escrevendo o livro, uma das coisas que eu percebi é que quem fala isso é Clóvis de Barros Filho. E eu acho que nesse ponto ele está certíssimo. Os livros de autoajuda que mais fazem sucesso são aqueles livros de autoajuda que dão peixe. Tipo, são as 10 regras para fazer isso, as 10 regras para ter sucesso, as 10 regras disso, as 48 leis do poder e tudo mais. Esse tipo de texto que supostamente ensina a pessoa, na verdade dá uma fórmula pronta para que a pessoa tenha sucesso, por exemplo, eles fazem muito mais sucesso do que os textos que fazem pensar. Então, quando um texto ele é preparado para fazer a pessoa tirar suas próprias conclusões, normalmente esse texto não é tão popular. Exato, porque as pessoas não têm um hábito, aí eu volto para nosso contexto social, as pessoas não têm um hábito ou... criam aquela ideia que pensar dá trabalho. E é esse pensar quando vai construir e reconstruir novas perspectivas. É aí que está o X, aí que está talvez a cereja do bolo. Mas você acha que isso está relacionado com autoconhecimento? Você acha que esse é o mesmo mecanismo... Desculpa ter te interrompido. É porque tem um delay. Você acha que esse é o mesmo mecanismo que faz com que as pessoas... evitem conhecer a si próprias? Sim, com certeza. Uma das barreiras, né? Que foi a máxima socrática, conhece a ti mesmo. Não conhece que é a ti mesmo, certo? Que seria a essência, onde você estaria num nível, você atingiria a sua máxima na hora que você tivesse esse autoconhecimento. Talvez seja o topo, porque todo dia você descobre algo novo, certo? Até para você mesmo, né? Até nós temos muitas faces, nós somos muito facetados, né? E isso a gente vê na estrutura da programação neurolinguística, né, da prova PNL, né, são muitos eus dentro de um eu só. Né? Então, isso cria várias incógnitas, ou seja, essa dificuldade. Mas esse conhecimento é a chave, na minha ótica, na minha percepção, é a chave de você começar a ter perspectiva de forma diferenciada, fazer a diferença. Mas nós somos tolhados ao longo de muito tempo, né, para termos esse medo de buscar esse autoconhecimento ou do exercício do pensar. Então, por isso que eu estou dizendo, isso deveria ser mais batido, vamos dizer, dentro da escola, dentro da própria sociedade, mas realmente não é. Alguém ganha com isso, né? Pode ter certeza disso. Toda essa estrutura, existe um grupo que tira proveito disso. Né? Eu coloco isso em sala de aula e vou replicar aqui. Na nossa vida, nada é de graça. Tudo que nós fazemos ou temos, pagamos por ele. Certo? É uma relação de troca. Se eu quero algo, eu vou perder algo. A gente consegue viver sem respirar? Eu acredito que não. Certo? Se alguém souber, me diga. Né? Então, a gente paga um preço por esse oxigênio que nós respiramos. Quanto mais oxigênio eu respiro, né, é um dos fatores do envelhecimento. Ou seja, eu vou envelhecer. O oxigênio faz um processo químico e biológico na nossa corrente sanguínea, oxida a nossa célula. Claro que não é só o oxigênio. Mas o oxigênio é responsável pelo processo de envelhecimento. Uma vez eu disse isso numa palestra, teve um velho e disse, então eu não quero morrer velha não, você para de respirar. Né? Na hora que você parar de respirar, você vai morrer jovem, linda, maravilhosa, da forma que você está. Então tudo na nossa vida tem um preço. E às vezes as pessoas têm medo, né, infelizmente, de pagar esse preço. Em busca desses horizontes, de olhar acima da montanha. Eu estou vendo 2 comentários aqui. A J Bezerra de Melo. As lives surgiram para atender a uma nova realidade de comunicação e a pandemia também traz a necessidade de inovar. E na sequência ele coloca que a inovação faz parte da existência humana, de fato. Quero voltar um pouco, Roberto, sobre a questão da diversidade e do desconhecido. Você até
falou um pouco sobre isso, mas eu queria que você explorasse um pouco mais. No que diz respeito ao desenvolvimento humano e todas as formações que você tem, que ferramentas as pessoas podem usar para lidar diretamente com o desconhecido que gera essa ansiedade? Acho que você respondeu em parte essa pergunta, mas acho que muita gente que está nos assistindo agora provavelmente está enfrentando situações bastante desafiadoras diante da crise, de uma forma geral, porque eu entendo que isso gera uma série de efeitos em cascata, e não querendo entrar nas receitas de bolo, mas na sua experiência, o que é que a gente pode fazer de forma prática para lidar melhor com esse desconhecido e com essa ansiedade? Como não é fácil, né? Todo mundo fazia, certo? Primeira coisa, você tem que analisar e olhar como é que anda a sua estrutura de crenças, né? Como é que anda essa estrutura de crença, porque a crença aqui não tem nada a ver com religiosidade, não. A crença aqui é uma nominalização que está voltada àquilo que eu tenho na formação do meu mindset. Não tem nada a ver com a crença religiosa, e ela também é importante, porque ela é um auxílio, ela dá uma guarida, né? A fé é importantíssima, mas como está na própria Bíblia, fé sem ação é fé morta. Ela tem que ter movimento, ela tem que ter ação. Então, analisar essa estrutura de crença, porque tudo aquilo que eu preciso, aquela ferramenta, a gente vê muito isso dentro do treinamento, você já vivenciou treinamento, nos conhecemos, inclusive, dentro de um treinamento vivencial, né, pela ABRE, o VIP, entre outros treinamentos, tudo que você consegue, tudo aquilo que você precisa, está dentro de você. Agora, como nós não temos o hábito e temos a dificuldade de mergulharmos nesse nosso interior, né, de olharmos para dentro da gente e encontrarmos essas ferramentas, esse poder que tem na gente, certo? Então você cria essa limitação, você fica limitado. Mas o primeiro fator é analisar e rever suas crenças, certo? Rever essa estrutura de crença que está impedindo de você avançar, né? Essa estrutura de crença que às vezes nos foi colocado sem maldade, porque nós somos vítimas de vítimas. Né? Ou seja, muito do meu conhecimento vieram dos meus pais. E meus pais replicaram aquilo que eles receberam dos pais deles, e assim sucessivamente. Então, essa estrutura de crença, às vezes, é algo muito profundo, que está bem lá atrás. Então, precisa ser revisto, quebrar essas amarras para a gente superar isso, esse desconhecido, encararmos esse desconhecido. Né? Porque esse desconhecido, às vezes, atrapalha muito o processo de evolução, não só espiritual, não é evolução como ser humano, mas evolução também profissional. Eu encontro, às vezes, pessoas que dizem, eu gostaria de fazer determinado curso, mas eu não faço porque eu vou ter que falar para público, eu vou ter que falar para pessoas. E qual o problema? Você não fala? Você não está falando para mim? Né? Então, ou seja, imagine que você está falando ali não para um quadro grande, mas para um mundo pequeno, então faça. Você sabe toda a estrutura está dentro de você. Não precisa aprender a gerenciar. Agora, é simples? Não. Precisa ter foco, precisa ter perseverança, precisa realmente querer, certo? Hipócrates já dizia lá, o pai da medicina, ele disse, antes de cuidar da doença, primeiro você tem que perguntar ao paciente, claro que não começa a falar, ele quer ser curado. Né? Perguntar ao paciente se ele quer ficar bom. Porque quando o paciente não quer ficar bom, o sistema de medicamento, a estrutura, a dosagem, a manipulação do medicamento, não vai trazer aquele resultado que se espera. Então, ou seja, você primeiro precisa conhecer o porquê daquela pessoa estar daquele jeito. Porque a gente, a Organização Mundial de Saúde diz que de 100% das doenças que nós temos, 80% é problema da mente. 20% é hereditário, é aquilo que comemos, aquilo que respiramos, aquilo que bebemos, e acidente, enfim, coisa que não está no nosso controle. Mas 80% a gente tem esse gerenciamento. Então, ou seja, esse medo, a raiva, o ódio, que vai desencadear várias consequências. Até porque você conhece tanto eu, né? Mente e corpo formam um só sistema. Eles precisam estar equilibrados. Né? A estrutura de coach, que é uma ferramenta de coach, a roda da vida, ou outras nominalizações que não, nós temos áreas de saúde, e essa saúde ela precisa estar em equilíbrio. Né? Feito um pneu que não bucha, ele não vai rodar bem. Certo? Ele roda forçado. Então você precisa buscar esse equilíbrio aí, e aí talvez se não conseguir só, né, busca assim. Perfeito. E se eu conseguir responder, ficou... Conseguiu. Eu pelo menos acho que foi fantástico. A gente tem mais 5 minutos. Bem, eu queria finalizar, primeiro perguntar para você qual o recado final que você gostaria de deixar para quem está nos assistindo, e provavelmente para as pessoas que vão assistir esse vídeo, a gravação dele no YouTube. Qual é o recado final que você quer deixar para as pessoas
que alie o seu conhecimento e a sua perspectiva histórica com a perspectiva de desenvolvimento pessoal e humano? Bom, meu recado final, e aí antes de falar, eu faço um parênteses aqui, eu não vou nominar, eu não vou dar nome, porque eu vi que tem várias pessoas aqui que estão assistindo, e aí eu posso cometer a gafe de esquecer alguns, são todas pessoas especiais, né? Quero agradecer a presença de todos, certo? De poder estar aqui compartilhando essas informações, tudo é conhecimento, tudo é ganho, depende da maneira que você olha, depende de como você faz essa análise, tudo é feedback, né? Não É certo, existe tudo é certo ou feedback, errado, tudo é tudo é insumo. feedback, tudo é uma questão de ponto de vista, né? Feito notícia, não tem notícia boa, notícia ruim, a gente é que dá o significado à notícia. Mas meu recado final, Romulo, é dizer que, como a história nos mostra, como a gente está aí nos anais da história, nos livros, e autores, pesquisadores, historiadores, isso vai passar. Assim como passou todos os outros ciclos. Tudo passa, certo? Tudo vai passar. Que olhemos mais para a história, né? Eu vou puxar um pouquinho da farinha para minha sardinha, um jargão que a gente usa, né? Então, fazer essa defesa, olhe mais para a história, né? Porque está lá. As informações que nós precisamos para nos encontrarmos no presente já estão lá, já estão escritas. A história, ela se repete, a história é simples. Só que ela se repete dentro de uma atualidade, dentro de um modelo de sociedade, modelo econômico, modelo político, mas ela é simples. Ela está se repetindo aí. Então, se olharmos, tivermos esse olhar também para a história e olharmos para a gente supera isso tranquilamente, né? Não adianta, não vou entrar numa vibe de alardear, mas é possível se prevenir, se superar isso, né? A morte é real porque nós vamos morrer, nós somos seres finitos, né? Ter medo da Certeza. morte é como se eu tivesse medo que o sol vai nascer ou que o dia vai ficar escuro, independente. Então a gente olhar de uma maneira diferente. Aí eu faço uma analogia, eu coloquei até aqui, eu quero fazer uma analogia para finalizar. Durante a Segunda Guerra Mundial, os aliados começaram a fazer um estudo das aeronaves que voltavam do combate e começaram a perceber os locais que levaram as balas e diziam: olha, a gente precisa reforçar essas áreas aqui, vejam onde estão os locais aqui, esses locais mais atingidos, né, para fazermos esse reforço. E aí aparece uma figura, um matemático, Abraham Wood, que é um austríaco, que também estava contribuindo com os estudos, ele discordou dessa lógica, em tese. É interessante, mas ele faz uma discordância disso. Ele disse: a gente deve, na verdade, reforçarmos onde não estamos visualizando as perfurações de bala, As porque perfurações. é justamente isso aí que derrubou a aeronave. Então, aí é que está o segredo. Então, ou seja, a gente tem que olhar a crise no lado positivo, porque toda crise tem ganho, certo? É na dificuldade que nós vamos ascender, é na dificuldade que nós saímos da nossa zona de conforto. E crescendo. Você fez um comentário aí que alguém colocou aí que essa crise ela permitiu isso aí, esse acesso à informação, certo? Hoje você tem muito acessível à informação, então aproveite isso, certo? Se precavenha, tenha cuidado, mas aproveite esse seu tempo, esse tempo de isolamento e agregue, faça um upgrade aí no seu HD, no seu mindset, para que quando voltarmos ao novo normal que eu comentei contigo, né? Essas nominalizações que estão surgindo, a É, gente novo normal venha é ótimo. como seres melhores, pessoas, né, mais resilientes, mais flexíveis, para estarmos inseridos aí no contexto de mercado, nessas novas percepções, nessa nova mudança. Faça uma reflexão, meu Deus, olhe para dentro de si, aproveite esse tempo para olhar para dentro Perfeito. de si. Romulo, o que eu tenho a dizer a você é gratidão, certo? Aí eu Eu que vou copiar agradeço, Monja Alberto, que foi Coi. fantástico, gente. Vou copiar Monja Coi, Namastê, que precisa pegar É, em mão, mas tudo. aí é implementado de uma forma diferenciada. Cara, foi muito bom essa experiência, né? Obrigado a todos que estão aí nos assistindo, nos visualizando. Só tenho a agradecer a esse espaço, a essa oportunidade. E claro, né, saio feliz aqui porque eu não sei o quanto, mas eu acredito que demos uma contribuição. Não sei Acho mensurar que sim. esse quanto, mas eu Acho que acredito que sim. nós demos essa contribuição. Então, boa noite a Acho que sim. todos, um bom final de semana e vamos lá, para frente, tudo Vamos certo. lá. Queridos, um grande abraço, um beijo, de acordo com a pertinência. Esse vídeo vai ficar gravado no YouTube e eu disponibilizo até amanhã. Tchau, tchau, gente. Valeu a presença de vocês.